Chegamos em Campinas, São Paulo. Agora a gente tem uma conexão rápida para depois a gente partir para Orlando. Passei um frio danado nesse voo. Cê tá louco. Vim com uma blusa de lã e ainda passei um frio. Frio, mais frio, gente. Venham com blusa, por favor. O duty free daqui é pequenininho. Vamos ver o que se tem alguma coisa de interessante aqui pra gente ver. Vontade de comprar um cobertor desse aqui, de tanto frio que eu passei. Meu Deus, deixa eu ver. $22. Cachaça colorida, que bonita. Vamos lá para os skincare, ver se a gente acha alguma coisa de interessante. Ali tem uns perfumes perdidos ali. $36, Victoria's Secret. Mas esses aqui já tá mais baratinho, $19. Esses perfuminhos aqui são gostosos também. Leve 2, o segundo sai com 30% de desconto. Quente. E aqui tem um Danone, bolinho, uma manteiguinha, uma bolachinha. Agora a gente vai pegar um trenzinho para ir pro terminal A. Saindo do palco e eu 200 chega passa 200 e... Aí, Gu! Perdeu o YouTube. Depois você mora que 200 Aí, gente, pensa numa pessoa animada, arregaçada, né? Cansada. Mas tá bom. Ai, que delícia. Super, super, super animada. Olha, que lindo, que lindo. Deixa eu ver se filma lá. Esse aeroporto. Chegamos aqui no outro terminal A e B. Gigante também, hein? Vamos achar o negócio do carro. Agora a gente veio tirar o ticketzinho pro Sunpass, que a gente não pegou pela locadora, a gente pegou por esse Visitor Toll Pass, que é o sistema que o governo da Flórida nos fornece. Aí não precisa pagar aluguel. E aí sai um ticket assim, ó, na maquininha. Aí você pendura no retrovisor e pronto. Vou filmar ali a hora que pegar. Coloca ali. O código de barras vem aqui. Isso. Certo. Aí, prontinho. Vou pegar lá embaixo. Aí. Aí, fechou. Agora colocar no carro e partir. Pegar o carro. Gente, agora sim. Agora a gente vai pegar o carro. Pronto. Colocando as malas dentro do carro. Ó, gente, tem que colocar aqui, ó, pra poder passar ali no terminalzinho do aeroporto para poder validar esse Visitor Toll Pass aqui. Agora vai, gente.
Olha o olho da pessoa cansada. Ai, que delícia. Bem tranquilão, os bonitos lá. Ai, que delícia. Chegamos, gente, chegamos. Da direita e pegue a saída. Olha aquele brinquedo. Aqui é Orlando Eye. Mas não dá pra ver. É o quê? Nós viemos nessa lojinha outra vez pra comprar lembrança. Agora sim, a gente caiu no fervo na International Drive. Adoro esses mallzinhos que tem. Ali já é a... acho que é o Orlando Eye ali atrás. Aquele brinquedo do elástico. Ai, que animação, gente. Gente, esse é o hotel que a gente vai ficar, no Rose Inn, aqui na International Drive. E tem um funcionário, Felipe, brasileiro, muito simpático, que nos atendeu. É bem melhor, né? Falar em português, não precisa pensar tanto. Que tem uma lojinha, uma conveniência. Se precisar de alguma coisa, já tem um monte de coisa. É, gente, chegamos nos Estados Unidos e eu tô muito feliz e muito cansada, mas mesmo cansada eu vou pra rua. Vamos lá, né? Mesmo cansada, a gente saiu pra comer aqui no McDonald's, naquele maior do mundo, na International Drive, onde tem esse painel de LED ali, ó. É a loja da Disney. A maior que tem aqui, fica aqui na International Drive. Gente, nós tudo detonado, cansado. A gente vai pra rua, ninguém vai dormir em dólar, não. Nós vamos dar uma passadinha na Walgreens. Pegar uma água que não deu tempo de ir no Walmart, porque o Walmart não é mais 24 horas. 11 horas está fechado. Vamos procurar. Bom dia, gente. Agora a gente veio comer um café da manhã tipicamente americano no IHOP. Vamos ver como é que é. Tira foto isso aqui? Café tipicamente americano. Agora a gente parou no mall. Vai visitar TJ Maxx, Dollar Tree. Lá pra trás tem a Ross. Umas lojinhas. Fazer umas comprinhas. Não faz parte, né? Essa pasta de dente aqui no Brasil é bem cara, ó. Essa Quest. É tudo $1,25. Vale a pena. Tem algumas coisas que ainda valem a pena. É, pra dente sensível também lá, que é caro, ó. Essa aqui, ó, compensa. Ó, pra quem fica em casa, tem comida, ó. Tem até feijão. Outra vez que a gente ficou em casa, a gente comprou as coisas de comer aqui, ó. Hã? Ah, esse tempero é bom, mas tem que ver o que tá escrito aí, né? Senão, que isso? Macarrão de... uma xícara de micro-ondas, né? Salgadinho. Agora a gente vai dar uma entradinha na Ross. Gente, mas tá quente. A gente fica meio melado aqui. É um calor úmido, é estranho. É um sol pra cada cabeça. Mas sol é maravilhoso, né? Quem não gosta de sol?
Vamos lá. A galera lá. Vamos de Nike agora. Deixa eu ver, Maria Luísa. Serviu esse tênis pra você? Aham. 46 deve ser. Bora lá ver se a gente acha alguma coisa interessante. Agora vamos passear um pouquinho na Adidas. Gente, mas olha, não tá compensando não. Os preços estão bem altos. É que também depende do modelo, né? Às vezes lá é mais barato. Olha, $150. Mas é bonito. E a gente veio passear no shopping, no Mall Edilênia. Porque um bom brasileiro tem que ir onde? Onde? Na Apple. Vamos lá dar uma olhada nos celulares. No running in the Campfire Theater area. If your marshmallow or stick catches on fire, slowly and carefully blow it out like a birthday candle or drop your stick into the campfire. Do not sway or shake the stick to put out the fire. I am not done. When you're all done roasting, please place your wooden roasting sticks in the black tube attached to any of the trash cans. Que lindo esse parque. Opa, parque não, esse resort. E hoje a gente vai encerrar o dia no Walmart. Dessa daí pro... Gente, agora deu por hoje, né? Podre de cansado. Olha, meu povo, aqui, Marcelo.